Buen día. Buen día. Buen día. Buongiorno. Good morning. Good morning. How are you today? Fine. Okay, I will speak in English today because our church speaks English. Everyone understands everything, all right? Ah, muito bom. Beleza. Como passaram o dia ontem, bem? Ontem foi um dia bem puxado. Terminamos aí praticamente 11:30, né, pastor? Juntos aí com um grupo muito bom de Atos 29. Só para relembrar uma coisa para você. Sexta-feira à noite nós vamos ter uma Santa Ceia. E creio muito oportuno que você possa participar. Vai ser bom. Vai ser importante para a nossa vida, para a nossa caminhada espiritual. E todos são convidados a participar, todos são convidados para participar de nossa Santa Ceia sexta à noite. Por que eu só estou falando isso aqui? Porque sábado já termina a nossa semana, né? Já estamos na metade exatamente da semana. Eu pensei que você ia falar, ah... Tá bom, vamos fazer como se tudo de novo. Né? Pessoal, já estamos na metade da semana, viu, pessoal? E aí já estamos quase terminando, né? Beleza. Gente, segunda-feira nós conversamos acerca desse amor profundo que o Pai tem por nós e a nossa caminhada junto com Ele. Porque Ele amava você antes de você nascer. Ele ensina você a caminhar, levanta você quando cai com seus braços poderosos. Te dá de comer na hora certa, atrai você com cordas humanas, laços de amor. E a gente decidiu andar com Ele, segurar a sua mão. Ontem falamos sobre os gigantes da vida. E contamos a história mais conhecida da Bíblia, Davi e Golias. E vocês olharam aí Pedrito, Pedro, né, Pedrinho, o garoto, vestindo aí o meu terno. Hoje não tenho desculpa para tirar o terno, então vou ter que ficar com ele mesmo. E hoje quero conversar um assunto bem interessante para você. Corria o ano 605 antes de Cristo. E chegaram lá para atacar, sabotar e tirar aos príncipes do povo. Entre eles, e você conhece a história, Daniel e seus amigos. Daniel relata no seu livro essa jornada, esse exílio de Jerusalém para Babilônia. Sabem, foram praticamente mais de 3-4 meses eles caminhando pelo deserto para ir a essa que é a maior universidade da época. E quando eles chegam lá, inclusive Daniel, o seu nome significa Deus é meu juiz. E ele confiou em Deus. Eu não tenho dúvidas que em algum momento a sua cabeça ficou pensativa quando ele é tomado como cativo e é levado para a Babilônia, e dizendo, por que eu? Por que justamente eu? Por que meus amigos? Não foi somente Daniel, não somente aqueles três amigos, foram vários que foram exiliados. E agora eles caem no meio dessa tremenda cidade, a maior de todas, a mais popular, o governo mais produtivo, importante, respeitado do mundo estava lá. O epicentro do mundo e do pensamento da época estava nesse lugar. E agora ele, com seus amigos, estudaria nessa universidade. Muito diferente da universidade que você estuda aqui. Totalmente diferente. E quando eles chegam lá, vocês conhecem o texto bíblico ou têm ouvido acerca do que acontece em Daniel. E em Daniel capítulo 1, verso 8, e se você está com sua Bíblia, abra. Nós vamos ler uns 4 textos. Eu fiz uma promessa que eu lia somente um texto, né? Foi? Mas, beleza, são 4 em 1. Daniel, capítulo 1. E você vê aqui no verso 8 já a determinação, a decisão solene de Daniel e seus amigos. Eu desfruto lendo isso aqui. Me encoraja a ver um jovem desse tipo, provavelmente umas 17 anos. Quando Daniel e seus amigos chegam lá, vão começar o período universitário, são cativos, e agora entram no ambiente dos caldeus,
para aprender a língua dos caldeus, para aprender astronomia, astrologia, todas as outras línguas faladas naquela época. Eles eram importantes, não eram qualquer tipo de jovens. Como hoje, eu não estou falando para qualquer tipo de jovem. Estou falando para um jovem destacado, um jovem que veio de outros lugares, enviado talvez pela sua igreja, enviado pela sua família, na expectativa que ele tenha uma formação acadêmica, que seja um bom profissional, que sirva a comunidade, mas em um contexto totalmente diferente. E Daniel, no capítulo 1, verso 8, aqui vem a resolução, decisão, confirmação de quem era ele, a quem ele pertencia. E só faço um parêntese antes de ler o texto. Quem é você? Quem é você mesmo? Ah, meu nome é tal e eu venho de tal lugar. Não, não, quem é você? Como as pessoas conhecem você? Como você se mostra aos outros? Que tipo de lado você mostra aos que estão ao teu redor? De que maneira você anda na vida? Quem de fato você é? Daniel, ele decide algo importantíssimo. No verso 8 diz, resolveu Daniel. Como diz aqui a Bíblia? Firmemente. Essa é uma palavra que hoje parece um pouco não muito convencional, não muito falada. E pouco vivida, dizer que você resolve de uma maneira firme. Ou seja, eu vou ser fiel à minha convicção. Venha o que for, fale no que for, digam o que digam, eu vou ser firme. E é interessante que a decisão vá além de uma questão de uma dieta. Vá além de uma questão de que tipo de alimentos. Claro que é muito bom, é importante, é relevante também, obviamente, o cuidado da saúde, e aí vem a questão do teste. Mas aqui vai algo muito além, diz aqui que Daniel resolve firmemente, de maneira convincente, em um momento da história deste mundo, nos últimos dias da história deste mundo, aonde cada um faz o que quiser, e a minha vontade impera sobre a vontade de Deus, e eu prefiro ser conhecido como aquele que anda na manada. Manada fala? Aquele que anda no geral, na multidão, em vez de eu me destacar e ser distinto por medo a que me acusem, a que eu coloquem o dedo dizendo que eu sou diferente. Amo esta história de Daniel que diz assim, resolveu, minha decisão é firme. Ah, pastor, mas assim ser muito firme, parece muito taxativo, parece firme, convicções solenes e firmes, é o que Daniel toma aqui. E o que eu gosto é a consequência das decisões firmes, das decisões basadas em uma relação com aquele que está o domínio, o controle e que de fato é o primeiro. Não tenho dúvidas que com 17 anos, esse Daniel e seus amigos disseram assim, quem está o controle aqui é Deus. E diz, não contaminar-se, firmemente ele resolveu, não contaminar-se com as finas iguarias do rei, nem com o vinho que ele bebia. Então pediu ao chefe dos eunucos que lhe permitisse não contaminar-se. Estou dizendo, isso aqui vai além de uma questão de comida, de bebida. Isso aqui tem a ver com um testemunho, tem a ver com você chegar em um lugar e influenciar. É bem verdade que aqui nós estamos em um ambiente religioso. É muito bom você estar em um ambiente onde as aulas, onde tudo se entende que focaliza para o mesmo lugar. Mas quando você sair deste lugar, quando você estiver lá no seu bairro, quando você está dentro do colégio, aqui interno, quais são as suas resoluções com relação às decisões que você tem da tua vida e aquelas pessoas que estão ao teu redor? Que tipo de influência você está dando? Daniel diz assim, eu e meus amigos, vamos resolver isso aqui. E aí vem a questão do teste. E é interessantíssimo da maneira que Deus abençoa grandemente a vida destes jovens que agora passam pelo teste e eles são 10 vezes melhores. Eu acredito nisso aqui. Eu não tenho dúvidas da convicção e dos firmes princípios quando são mantidos, como Deus abençoa de maneira grande.
Eu experimentei isso. Por isso estou falando para você. Eu falei para meu Deus quando estava na universidade: Senhor, me ajuda a deixar o Senhor no primeiro lugar na minha vida. Eu fazia assistente social, professorado em educação religiosa, teologia pastoral, de manhã, de tarde e de noite. E cantava no coral e fazia as atividades normal. E você diz aqui que o cara é um superdotado, tem uma inteligência superior. Não. E eu deixava de fazer meu culto. Às vezes eu lutava com isso aí. Mas dizia: Senhor, me dá firmeza de ser primeiro o Senhor na minha vida. Como falávamos sábado, primeiro é Ele. E depois as coisas que você anda afanado, anda correndo, anda preocupado, Ele vai te dar, Ele vai te abençoar. Bota Ele no teste. Mas como assim? Eu? Testar ao Deus do universo? Sim. Ele não é teu companheiro, não é no teu amigo. Ele diz assim: me coloque à prova e você vai ver. 10 vezes. 10 vezes. E agora ele começa a influenciar a universidade mais secular da época, com outros princípios. O que eles queriam colocar na cabeça destes filhos de Israel, do povo de Deus, era uma nova cultura. Por isso que tentam mudar o seu nome. Mudaram até o nome, mudaram ou tentaram mudar o seu regime alimentário, tentaram mudar a sua língua, tudo, mas não mudaram os seus corações e os seus princípios. Eu não sei, eu não entendo, porque às vezes vem pequenos ventos e eu já, não, eu vou com a maioria. Daniel estava aí para influenciar. E tanto foi assim, que no capítulo 2, agora aparece, e vocês lembram perfeitamente, a visão, o sonho que o rei tem. Ninguém consegue entender, ninguém consegue decifrar. Por quê? Porque nem um sonho ele conseguia reproduzir do que era. Ou enigma, ou complicado. E aí vem aqueles que estavam ao redor para tentar ajudar. Não sabiam bulufas. Bulufas, fala? Eu não sei se pode falar essa palavra. Não. Desculpa. Que às vezes eu vou soltando palavras e não sei se... Beleza. E então agora acontece. E você conhece a história. Chamam a quem? Chamam a Daniel. E agora Daniel se posiciona de uma maneira tão espetacular que faz toda a diferença. E vejam só o que acontece. Abre a sua Bíblia. Capítulo 2. Vocês sabem, Daniel agora revela o sonho. E aqui vem essa profecia espetacular. Que se você não conhece, você precisa aprender a entender. Aqui você, de maneira clara, se você tivesse só na Bíblia, capítulo 2 de Daniel, você diz: Deus está ao controle da história. E Ele já, de maneira antecipada, já prometeu que havia um final feliz, onde nós iríamos para casa, e agora está toda a questão dos reinos. Bom, não é o tema de hoje, mas eu desafio você para poder aprender isso aqui, essa profecia fantástica da palavra. E no capítulo 2, verso 47, agora o rei estava embelezado com o que Daniel conseguiu fazer. Não somente descreveu o sonho, senão deu a interpretação. E no capítulo 2, verso 47, diz assim: disse o rei a Daniel: certamente, ei, presta atenção, certamente o vosso Deus é o Deus dos deuses, é o Senhor dos reis e o revelador dos mistérios, pois pudeste revelar este mistério. O que está acontecendo aqui? Daniel, por ser firme com suas convicções, agora ele é capaz de influenciar ao rei mais poderoso dessa terra. E o rei mais poderoso desta terra entende perfeitamente: esse aqui, esse garoto é diferente. Aqui algo diferente nele. E agora vai reconhecer quem é o Deus desse carinha, desse rapaz. Diz: o teu Deus é um Deus sábio. Que bom que a tua influência chegue a um patamar como este, onde o homem mais poderoso da terra reconheça quem é teu Deus. Agora, eu não sei porquê você às vezes se esconde. Eu às vezes me escondo. Eu prefiro ficar calado. Eu prefiro ficar meio no meio da multidão. E se eu posso me mimetizar. E isso que eles queriam. A cultura caldeia queria fazer isso. Se mimetizar com os povos do momento. E com a língua deles. Até tentaram mudar o nome, como falei. Mudaram, mas não mudaram a essência da vida deles. Firme, firme na convicção.
Mas por que eram firmes na convicção? Porque conheciam a Deus. Eu às vezes me fico imaginando, como vou ser firme em Deus se eu não conheço Ele? Se eu não passo tempo com Ele? Se eu não exalto a palavra? Não, a palavra de Deus é uma bênção. E realmente ela é relevante, você passa tempo com a Bíblia. Porque para ter convicções firmes, você precisa conhecer qual é o plano de Deus para a tua vida. Daniel tinha certeza. E ele não ia sair do trio. E o rei reconhece. Deus é sábio, hein? E em você há algo distinto, algo diferente existe em você. Capítulo 3, vocês lembram? Agora vem a história, Daniel não está e são seus amigos. E vem a super prova, aonde está a estátua. E o que acontece com estes três amigos? Todos deveriam se prostrar diante da estátua. E o que eles fizeram? Ficaram assim meio tipo, meio mais ou menos assim, quando você levanta a mão, mas levanta pela metade, né? Ou tipo, eles fizeram que estavam atando as sandálias, assim um pouquinho, né? Olhando para um lado, para outro. A metade, né? Assim, meio que fica para cima, fica para baixo. Nem um pedacinho, nem um pedacinho. Não seja que me veja, mas se me vem, estou aí meio pela metade. Se pegam um grito, ah, não, eu baixo. Mas se não, fico mais ou menos. É como que quando alguns vão para um restaurante, né? Para fazer a sua refeição, sabe? E cada um tem seu costume. Eu não estou dizendo que você tem que orar em público. Mas você já viu gente que crente, né? Num restaurante. Aí faz para a oração, faz assim, né? Amém. Mas por que você quer dissimular? Por que você não ora mesmo? Outro dia me chamou a atenção, fomos num restaurante. E o líder de jovens do lugar, ele tem um costume com sua família de pegar, dar as mãos na hora da oração. Naquela mesa grande lá, todo mundo dava as mãos, né? Eu confesso que olhava para um lado, para o outro, assim, meio que... Mas depois eu fiquei pensando, qual o problema? Estou orando, estou agradecendo ao Deus do universo, porque Ele me dá os alimentos. Estou publicamente. Outro dia vi na internet, não sei se vocês viram uma imagem de um jovem orando aí no meio da parada do ônibus, né? Todo mundo olhando para ele, e ele orando lá, ajoelhado com sua Bíblia, esperando o ônibus, orando. E aí? Qual é? Por que você tem medo? Por que será que eu tenho medo? E aí fico assim, meio... Imagine diante de uma situação onde você vai pegar fogo. Onde vai queimar você. Ah, pastor, eu sou firme nas minhas convicções. Até... E aí, a metade. Não, ficaram em pé. Até imagino ele dando uns puros assim. Ei, estou aqui, estou em pé. E aí? Me joga lá. 7 vezes mais... forte, colocaram o forno. 7 vezes mais forte. E agora jogaram, vocês conhecem a história. E aparecem quantos lá dentro? 4. O Senhor está lá com você. No meio do fogo cruzado. No meio da tempestade. Se você permanecer firme. E se eles queimassem? Deus não responderia a oração deles? Sim. Como tantos mártires que morreram por Jesus. E o que acontece agora com o rei? Capítulo 3, verso 28. Fantástico, eu acho demais isso aqui. No verso 28 diz assim. Falou Nabucodonosor e disse. Bendito. Bendito seja o Deus de Sadraque, Mesaque e Abednego. Que enviou seu anjo. Quem era esse anjo? O próprio Cristo. E livrou seus servos que confiaram nele, pois não quiseram cumprir a palavra do rei. Não quiseram se mentizar. Não quiseram ficar aí a meia boca, mais ou menos. Ou é ou não é? Preferindo entregar o seu corpo a servir e adorar a qualquer outro Deus, senão ao seu Deus. Sabe o que está dizendo aqui? Nabucodonosor está dizendo, ei, o Deus de vocês é poderoso. O Deus de vocês é poderoso.
Para Daniel falou no capítulo 2, depois da revelação, teu Deus é Deus sábio. E agora Nabucodonosor reconhece, esses jovens têm algo diferente, é impossível. De onde eles saem? São extraterrestres, são diferentes. Sim, este mundo pode relatar e dizer a você que é meio extraterrestre, fora deste mundo. De fato, nosso mundo não é aqui. Nós estamos no mundo, mas Jesus diz assim, eu não te peço que tire do mundo, mas livra, livra do mal, tira e coloca eles no lugar certo, com firmeza, com convicções, com princípios. Que se levantem esses princípios de tal maneira que as pessoas digam assim, uau, teu Deus é um Deus sábio. Uau, teu Deus é um Deus poderoso. Mas e aí? Mas as pessoas somente vão reconhecer que teu Deus é Deus sábio, teu Deus é um Deus poderoso. E cadê o Deus para elas? Cadê o Deus para essas pessoas? Porque é bonito ver que as pessoas reconheçam que você seria um Deus diferente. E agora Nabucodonosor, capítulo 4, vocês lembram, né? Ele fica maluco. Maluco? Louco? Doido da cabeça? E depois teve uma aprovação grande, né? Tudo isso é até que ele reconheça quem era Deus. Mas reconheça que era o Deus de Daniel, porque era sábio. Para que reconheça que era o Daniel e seus amigos, que era poderoso. Ou que reconheça que era o próprio Deus dele. E aí passa por aquela aprovação, todos aqueles anos. E agora no verso 37, capítulo 4, Daniel, verso 37. Agora, pois, eu, o grande, tremendo, que mandou fazer uma estátua dele, gigante. Eu, Nabucodonosor, louvo, exalto e glorifico ao Rei dos Céus, porque todas as suas obras são verdadeiras, e os seus caminhos justos, e pode humilhar aos que andam na soberba. Sabe o que está dizendo Nabucodonosor aqui? Agora, meu Deus. Antes era o Deus de vocês, é sábio, poderoso, reconheço que em vocês há algo diferente. Mas, no capítulo 3 aparece, vocês têm um Deus poderoso, tremendo. Uau, eu fico encantado com o Deus de vocês. E tantas pessoas olham para você, olham para teu testemunho, isso é muito bom. É importante ser firme as convicções que você tenha. Não se mimetizar com a cultura deste mundo, mas você tem que ir além. As pessoas têm que chegar a reconhecer que esse Deus que é sábio, que é poderoso, agora é o Deus dessas pessoas. E por isso Nabucodonosor agora reconhece e diz, esse agora é meu Deus. Até que ponto você está influenciando as pessoas para que o Deus teu seja o Deus delas? Sabe, esses dias olhei uma história. Pode colocar aí o PowerPoint, por favor. E me chamou muito a atenção, me deu tristeza. Neste mundo da cultura do selfie, do Instagram, de querer mostrar o seu lado mais bonito, o lado mais radiante, você pode acreditar que tinha, na Flórida, uns meses atrás, alguém que se jogou num lago e havia jovens que estavam ao redor filmando o que estava acontecendo, o rapaz se afogando e eles fazendo brincadeira e não foram capazes, na anterior, por favor, não foram capazes de ajudar o que estava mais próximo. Simplesmente se burlaram dele. Veja o que aconteceu, eu vou dando uma descrição, está em espanhol. Pode soltar o vídeo. Cinco adolescentes que se encontraban en la laguna ahí de Cocoa, en la costa este de Florida, grabaron con un celular y se burlaron de un dicen hombre que falleció él se jugó en la agua para tirar a su propia vida. Entre 14 y 16 Mas después años, pidió auxilio, viendo los jóvenes que estaban alrededor. Laguna, y él diciendo, «Vos no debería haberse metido lá. Ahora que vos se afogue, es culpa sí tuya». Era Jamel Dunn, de 31 años. Y ese era el rapaz que estaba entre la vida y la muerte, en cuanto los jóvenes olhaban para él.
presentes simplemente ante la situación. Además, brincaban que no serán encausados y ninguém se llevó una agua para a que no tirar a esa una persona que obliga a reportar de esa situación tan compleja, tan difícil y tan triste. Y ahí acaban de decir en el final, ¿no? Ella acaba de morir. Morreu. Veja até que ponto a gente chegou. De as pessoas preferirem filmar alguém que está morrendo e não ir lá e buscar, e salvar, ajudar, resgatar. Sabem, Deus não está chamando para influenciar outros, mas a influência começa com as convicções que você tem, com as decisões firmes que você toma ao lado de Cristo Jesus. De fato, de quem é você? Não que você tenta demonstrar, senão quem é você internamente. Daniel e seus amigos preferiram ser diferentes. A tal ponto que o rei reconheceu o Deus é sábio, teu Deus é poderoso. Mas agora as pessoas chegam a dizer assim, esse aí é meu Deus. Eu quero ser Deus para a minha vida. E você está colocado neste mundo com esse propósito. E salvar pessoas, e ajudar os outros. Entre a cidade de Corrientes e Resistência, existe uma ponte alta. O rio Paraná, que nasce aqui no Brasil, é o segundo rio mais longo da América do Sul. Ele termina lá no Rio de la Plata e aí sai para o Atlântico. Esta ponte alta, que foi construída há uns 25 anos atrás, antes as pessoas iam de uma capital do estado para outra, numa canoa, andando de lancha, e agora estava essa ponte. Mas lamentavelmente nos últimos 5 anos, não houve tantas pessoas como antes em se jogar dessa ponte e tirar a sua própria vida. Talvez da mesma maneira que aquele rapaz. E ao mesmo tempo que os jovens lá na Flórida estavam se burlando, rindo e falando de tudo e não fazendo nada, este, que é o pastor da igreja adventista, lá na igreja, lá em Corrientes, estava atravessando a ponte quando vê essa menina lá. Do outro lado da cerca, querendo se jogar. E o pastor chegou perto e conversou com ela. E abraçou ela e salvou ela. Agora o pastor diz as seguintes palavras. Aí veio a polícia depois, mas as pessoas passavam por lá, nos carros, nas motos, e ninguém fazia nada. E o pastor parou o trânsito, parou o carro, e chegou perto caminhando, e conversou com ele. O pastor falou assim, aqueles minutos foram fundamentais. É quando num clique, se ninguém agir, pode custar a vida de uma pessoa. Não faça isso, por favor, você vale muito. Qualquer problema que você está passando, tem uma solução. Tem alguém para te ajudar. Tem alguém de teu lado para te acompanhar, para te abraçar, para te amar. E o que aconteceu? O que o pastor falou para ele. Aí o pastor ajudou ela, saiu. E aí estão lá na cena, ele abraçando uma menina de 16 anos. Nós apegamos e abraçamos. E comecei a conversar com ela, para que ela pudesse reagir. Algumas pessoas choraram. Outras aplaudiram. Eu não tenho dúvidas que algumas até criticaram. Mas graças a Deus, Deus tocou e deu sensibilidade ao pastor para entender que aqui nós estamos com um propósito nessa terra. Para influenciar pessoas e salvar vidas. O pastor termina dizendo nessa frase assim. Agradeço a Deus por ter me colocado naquele lugar e naquela hora indicada para salvar. Ei, o tempo todo tem pessoas ao teu redor que não necessariamente precisam reconhecer ou somente que teu Deus é sábio,
que teu Deus é poderoso, sino que precisam reconhecer que esse Deus é o Deus delas, como fez com Nabucodonosor. Chegar ao ponto de você, às vezes a gente é transformado pelo mundo, mas você é chamado para transformar o mundo. Nós somos muitas vezes influenciados pelo mundo, mas o chamado é para você influenciar o mundo, para você fazer a diferença, para você não se mimetizar com coisas que são passageiras deste mundo e se levantar com um estandarte da cruz e dizer: eu sou diferente, eu sou diferente, eu tenho convicção disso, eu tenho firmeza disso, e quando venham os ventos mais difíceis, eu me levantarei, vou ficar em pé diante da presença do Senhor, porque não terei medo da fogueira. Ei, jovens, estão vendo momentos difíceis do mundo, e você está passando por esses momentos difíceis. Não fique lá no meio da multidão se mimetizando com esta terra. Isso aqui está passando, é passageiro. Se prepare para o céu, mas não somente você, ajude a salvar outras pessoas. Que Deus te coloque no lugar certo e na hora certa, para salvar vidas, para influenciar pessoas. Isso vai trazer para você uma vida significante, relevante, diferente. Isso significa ser diferente. Semana passada, vocês todos sabem o que aconteceu naquela escola. Ele tinha somente 16 anos. Pensar que isso foi na quarta-feira. Na segunda-feira ele estava lá na Novo Tempo mostrando seus desenhos bonitos que ele fazia todo dia para a lição da escola sabatina. Últimos segundos da vida dele, o que aconteceu? Pela cabeça dele passou assim: eu vou salvar essa menina. Nem conhecia, talvez. E se jogou na frente. Não conhecia a menina. E se jogou na frente e a bala acabou com a vida dele. Sei que heróis modernos, está aí. Ele deu a vida por essa menina. Uma vida significante. Ele não tinha temor de falar na escola assim: eu sou adventista do sétimo dia, eu amo Jesus, eu sou diferente. E você? Quem é você? Ei! Quem é você? Até que ponto você vai ficar escondido atrás do que todo mundo faz, do que todo mundo decide? Escolhe ser diferente. Escolhe ser como Daniel e seus amigos. Escolhe influenciar as pessoas. Quando o poderoso Cristo Jesus influencia a tua vida, Ele o primeiro influencia você, todos os dias, através da sua palavra, as decisões que você tome, que não são fáceis, mas são firmes, levando ao ponto de influenciar outras pessoas e salvar as pessoas, como aconteceu com Samuel, deu a sua vida por outros. Termino com esta imagem. É interessante que na Segunda Guerra Mundial, num povoado da França, pequeno, tinha essa estátua, essa imagem de Jesus no centro da praça. Aí veio a Segunda Guerra, acabaram mesmo com a escultura, com a estátua, e feito pedaços a comunidade contratou um escultor e eles tentaram dar um jeito. Só que para surpresa deles, não encontravam as mãos. Cadê as mãos da estátua? E não encontraram. E alguém do vilarejo falou assim: não, deixa assim mesmo. E colocaram uma placa embaixo que diz assim: seja você as minhas mãos.
Seja você as minhas mãos. Jesus está esperando para que você influencie a vida de outras pessoas. Mas parte de uma decisão de convicções firmes ao lado de Jesus, através da sua palavra, reconhecendo quem é Deus na tua vida, e assim salvando muitas pessoas. Aí vai ter significância, aí vai ter propósito a tua vida. Seja as mãos de Jesus. Muitos estão esperando por uma palavra de carinho, um abraço, amor. Estudar a Bíblia, abrir a Bíblia com as pessoas. Estudar. Ser diferente, é isso. Como Daniel, seus amigos. Cadê os outros? Porque saíram vários. Cadê os outros que saíram de Jerusalém? Nem aparecem na lista. Se mimetizaram, provavelmente. Estavam lá no meio. Uma vida sem significado. Nem aparece na Bíblia. Daniel e seus amigos estão lá. E o rei mais poderoso do universo, do planeta, Nabucodonosor, diz: esse agora é meu Deus. Jefferson, canta essa música. E vou fazer um convite para você. Para que você tenha convicções firmes. Para que você tenha uma vida como Daniel, como seus amigos. Para que você salve vidas. Quando olhe para o redor, você ache, encontre oportunidades de amar, de abraçar, de salvar, de ser as mãos de Jesus. Essa é a tua missão. Ser influenciado pelo primeiro e influenciar a vida de outras pessoas. Se você quer realmente isso para a tua vida, quer mesmo, convicções firmes, influenciar este mundo com a mensagem da cruz, eu te convido para você ficar em pé enquanto o Jefferson canta essa música, ok? Faça essa decisão, tome essa decisão. Firmes convicções em Cristo, influencie pessoas para o reino e ajude a salvar vidas. Já cansei de me enganar, sei que não vou encontrar em mim. Eu quero em teus braços me jogar, plenitude eu sei só há em ti. Imploro me consertar, apara as arestas, refaz em mim a imagem que perdi. Cansei de ser de igreja, eu quero ser a igreja. Habita em mim, faz tua casa aqui. Reina pra que enfim eu seja tudo que almejas de mim. Sim, reina pra que o mundo veja tudo que almejas em mim. É sério, já cansei de me enganar, sei que não vou encontrar aqui. Eu quero em teus braços me jogar, plenitude eu sei só há em ti. Imploro-me consertar, apara as arestas, refaz em mim a imagem que perdi. Cansei de ser de igreja, eu quero ser a igreja.
habita em mim, faz tua casa aqui. Reina para que enfim eu seja tudo que almejas de mim. Sim, reina para que o mundo veja tudo que almejas em mim. Imploro-me consertar, apara as arestas, refaz em mim a imagem que perdi. Cansei de ser cantor de igreja, eu quero ser Senhor a tua igreja. Habita em mim, faz tua casa aqui. Reina para que enfim eu seja tudo que almejas de mim. Sim, reina para que o mundo veja tudo que almejas em mim. Veja Jesus em você, alguém diferente. Ei, ousa ser diferente, permaneça firme as tuas convicções na palavra, e Deus vai te abençoar, vai fazer da tua vida uma vida diferente mesmo. O mundo precisa muito de pessoas convicções, com clareza, com Cristo. Seja as mãos de Jesus e faça a diferença para a pessoa que está mais perto. Jesus vai abençoar você e logo, logo nós vamos para casa. Vamos orar? Pai querido, obrigado Senhor mais uma vez pela tua palavra. É clara, convincente, e Senhor, queremos ao mesmo que Daniel e seus amigos permanecer firmes em ti, Senhor, para que as pessoas possam não somente reconhecer que nosso Deus é sábio, que é poderoso, que é grandioso, Senhor, que as pessoas também possam encontrar, reconhecer que esse é o Deus delas. Pai, que possamos ser influências poderosas na vida de outras pessoas, possamos ser as tuas mãos, Senhor, neste mundo que tanto necessita. Senhor, que não tenhamos medo de nos levantar e falar claramente a quem pertencemos, a quem somos e para onde a gente vai. Que possamos passar mais tempo contigo, que possamos estudar com mais força a tua palavra e ouvir claramente a tua voz, a agenda que o Senhor tem para todos os nossos dias. Senhor, abençoa essa juventude aqui maravilhosa. Eles te amam, Senhor. Eles querem uma vida melhor e se preparar para a melhor de todas no céu. Mas, Senhor, acompanha essa caminhada e aceita esta decisão. Recebe a nossa entrega, a nossa solene decisão nessa manhã. Oramos no precioso nome de Cristo Jesus. Amém. Deus te abençoe, abraça a pessoa que está ao seu lado, diga, seja as mãos de Jesus.